Qual é, rapaziada? Vocês estão bom, né? Ultimamente, nós estamos procurando celulares potentes para que consigamos jogar alguns jogos mais atuais, que estão cada vez se atualizando e ficando mais pesados. Mas não é necessário ter um aparelho top de linha para se jogar esses jogos com uma exigência maior do processamento. Pensando nisso, eu apresento para vocês hoje 5 celulares ideais para se jogar PUBG. Então, mano, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você não for inscrito, compartilhe o vídeo com um amigo e não deixe de ativar o sininho das notificações para não perder os vídeos novos aqui do canal, que estão saindo toda terça e sábado às 13 horas. Não se esqueça, terça e sábado às 13 horas. E comenta aí embaixo uma ideia para fortalecer nos vídeos aqui do canal. Eu sou João Vitor e seja bem-vindo ao canal Análise Geral. Então, deixa o like e se inscreveu. É isso aí. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Vamos começar o vídeo de hoje falando do Philco PCS01. Esse aparelho está na lista para mostrar que, independente da marca, pode sim sair bons aparelhos. Tem seu preço médio na faixa dos R$ 750. Ele vem atualizado com Android 9 e tem um processador mediano de 1.6 GHz. O seu chipset é o Unisoc SC9863A. Ele vem possuindo 4 GB de memória RAM e 64 GB de memória interna, que é um contraste bem grande com a potência do processador, e com a capacidade de expansão com o cartão de memória em até 128 GB. Ele possui uma tela de 5.5 polegadas com resolução HD de 720p e não possui notch. O PCS01 tem 2 câmeras traseiras, 13 e 2 megapixels, com uma frontal de 5, a traseira gravando em Full HD e a frontal em HD. Ele possui a entrada para carregamento do tipo micro USB e possui uma ótima bateria de 4.000 mAh. O próximo da nossa lista é o Moto G6 Plus, que não tem um preço muito atraente, custando na faixa dos R$ 1.400. Ele vem atualizado com Android 9 e possui um ótimo processador de 2.0 GHz. Seu chipset é o Snapdragon 630. Ele vem possuindo 4 GB de memória RAM e 64 GB de memória interna e possui a capacidade de expansão com o cartão de memória em até 128 GB. O G6 Plus tem uma tela de 5.9 polegadas com uma resolução Full HD de 1080p e não possui notch. E para melhorar a resistência da sua tela, ela é feita do Gorilla Glass 3. Ele vem possuindo 2 câmeras traseiras, 12 e 2 megapixels, com uma frontal de 5, a traseira gravando em 4K e a frontal em Full HD. Sua entrada para carregamento é do tipo USB-C e tem uma boa bateria de 3.200 mAh. Dando sequência, vamos falar agora do LG K40S, com seu preço médio na faixa dos R$ 750. Ele vem atualizado com Android 9 e possui um bom processador de 2.0 GHz. Seu chipset é o Helio P22 MediaTek. Ele vem vindo com 3 GB de memória RAM e 32 GB de memória interna e tem a capacidade de expansão com cartão de memória em até 2 TB, vindo com uma tela de 6.1 polegadas com resolução HD de 720p e com notch em gota. O K40S tem 2 câmeras traseiras, 13 e 5 megapixels, com uma frontal também de 13, tanto a traseira quanto a frontal gravando em Full HD. Sua entrada para carregamento é do tipo micro USB e ele tem uma boa bateria de 3.500 mAh. O próximo da nossa lista é o Samsung Galaxy A20s, com seu preço médio na faixa dos R$ 1.000. Ele vem atualizado com Android 10 e tem um bom processador de 1.8 GHz. Seu chipset é o Snapdragon 450. Ele vem possuindo 3 GB de memória RAM e 32 GB de memória interna, com a capacidade de expansão com cartão de memória em até 512 GB. Sua tela possui 6.5 polegadas com uma resolução HD de 720p, e ele vem com notch em gota. O A20s possui 3 câmeras traseiras, 13, 8 e 5 megapixels, com uma frontal de 8, tanto a traseira quanto a frontal gravando em Full HD. Sua entrada para carregamento é do tipo USB-C e ele tem uma ótima bateria de 4.000 mAh. Vamos finalizar o vídeo de hoje falando do Redmi 7A, vindo com o seu preço médio na faixa dos R$ 950. Ele vem atualizado com Android 9 e tem um bom processador de 1.95 GHz. Seu chipset é o Snapdragon 439. Ele vem possuindo 3 GB de memória RAM e 32 GB de memória interna, com a capacidade de expansão com cartão de memória em até 256 GB. Sua tela possui 5.45 polegadas com uma resolução HD de 720p. Ele vem possuindo apenas
apenas uma câmera traseira de 13 e uma frontal de 5 megapixels, a traseira gravando em Full HD e a frontal em HD. Sua entrada para carregamento é do tipo micro USB e ele tem uma ótima bateria de 4.000 mAh. Então, meu amigo, o vídeo foi esse, espero que tenha gostado. Se você gostou, mano, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você não for inscrito, compartilhe o vídeo com um amigo e não deixe de ativar o sininho das notificações para não perder os vídeos novos aqui do canal, que estão saindo toda terça e sábado às 13 horas. E não se esqueça, terça e sábado às 13 horas. E comenta aí embaixo uma ideia para fortalecer nos vídeos aqui do canal. Por hoje é só, aguarde o próximo vídeo, um grande abraço, com Deus e falou!